Realmente a gente é muita coisa que a gente planejou, programou, não deu certo, mas não foi esse aí o ponto crucial não, né? Eu acho que foi o somatório de muitos fatores que vocês que acompanharam todo o trabalho, eu acho que vocês têm condições de avaliar, né? Assim como nós ali, eu principalmente, o comandante da comissão técnica, vou avaliar para que em outros trabalhos a gente não passe por isso. Eu acho que o 13 precisa se unir, sabe? Todos os 13 anos precisam se unir. Os outros estão partindo na frente, estão correndo na frente, e o 13 é muito forte se tiver todo mundo unido. Se tiver dividido, vai continuar sofrendo isso que está sofrendo.